Olá pessoal, aqui é Karen Mais e aqui eu vim gravar mais um vídeo com vocês de um desafio da roleta. É diferente, né? Eu vou jogar dentro do outro, mas deixa eu explicar antes. Eu vou girar, por exemplo, agora eu vou girar, ainda é só um exemplo. Ó, eu vou girar, o personagem te cair, eu vou ter que te jogar. Agora sim, tem personagem que não, eu posso não ter. Então assim, cai o Roger, eu tenho. Então eu tenho como eu jogar com o Roger. Mas aí se eu não tivesse o Roger, eu ia fazer o quê? Eu ia ter de pular ele e eu ia ter de comprar outro personagem. Então bora começar. Bora ver qual é seu personagem. Agora vamos lá, agora é sério. Bora ver qual é seu personagem que a gente vai fazer. Gente, tá caindo tudo. Não, não tenho. Gente, eu não tenho. Não vou ter de pular. Vou ter que pular. Mas se a gente conseguir achar também a Twister de gente, vai cair a Flutter? Gente, eu não tenho People. Gente. E já cai tudo. A Shelly de novo, ó. Vou mostrar. É a Shelly. Gente, vai demorar uma meia hora pra eu cair um bicho não ser um dos principais. De novo a Shelly. A Shelly quer aparecer, hein? Porque eu não tenho a Shelly. Também não tenho o Glister, gente. Eu já vou comprar ele. Ah! Deixa pra tu Glister. Logo eu já vou pros mains. Vai cair o Cosmo ou a Pop? Cai o Cosmo, por favor. Cosmo, tá? É o Cosmo. A gente vai jogar com o Cosmo. Então, bora lá. Aqui tô eu como Cosmo, né? E aí eu vou ter que jogar com o Sol. Eu posso jogar com o Cosmo. Eu tenho que entrar numa partida. Eu vou ver se eu vou conseguir entrar. E, gente, se vocês quiserem, ainda com aquela roleta dá pra fazer um time. Quando eu conseguir todos os personagens, aí eu vou trazer. E também trazendo umas novas informações também de dentro. Oxi! Ah, mas antes de... Aqui, pessoal, conseguimos entrar. E aqui eu vou usar o Dog Plush e o próprio... Os trinquedos que eu vou usar são o Dog Plush da Toodles e o próprio brinquedo do Cosmo. Ai, que sorte tem. Tixa, toma cuidado. Ai, deixa eu apurar, pessoal. Vou fazer maquininha. Eu já vou comprar o Glister e já aí depois do Glister eu já vou comprar o Pipo.
Band-Aid. Brigadas. Ah, gente, eu amo o Sprout. Nós somos amiguinhos. Eu também, né? Pro Sprout, não posso ter Let's go. Gente, eu consegui achar o Sprout nessa. É, o Sprout. Nossa, é bom. Peguei um. Vocês assistiram, vão lá ver. Gente, tem máquina. Embaixo dos baldes tem controle lá. Nenhum pegou nenhum bichinho. Nós vamos conseguir chegar. Gente, o meu máximo foi até o For 12 de andares. Eu quero conseguir chegar no For 20. Se conseguir chegar no For 20, será que a gente consegue? Vamos ver. Ô, gente, e quando eu conseguir eu vou dar um toque que perdeu vida. Ah, então nem daria pra, né? Então não ia precisar dar pro Peebles, ele já ia ficar, mas tudo bem. Já uso minha última. Tô 65 fitas. É bom, outro andei de novo. Todo mundo vai esperar pegar assim a caixa. Eu fiz isso quando a gente pega o Sprout.
melhor acertar do que não. Tá, todo mundo tá com uma vida boa, né? Todo mundo tá com o tanto de vida que tá. Sprite tá com 2 vidas, igual eles são feitos. Eu só tenho 2 vidas igual Pibas. Eu só tô com 3 vidas igual os outros, eu acho. Gente, eu peguei o Dog Plus só pra me ajudar pra casa, eu preciso correr. Não vou distrair, mas é só pra me ajudar a correr, pra eu correr um pouquinho mais rápido. Pegar a máquina. Sai. Gente, voltamos aqui. Já estamos no Forte 6. Esse aqui eu só preciso pra mim. Quero ele pra mim. É a coisa mais experimentada dele, porque eu só tô com de pesquisa dele, eu tô com 29. Gente, também o Alisson tá com pouca pesquisa, não. Ele tá com 62. Já vou conseguir. Vamos lá. Gente, eu já tô com tanta pesquisa, ó. Tô com pesquisa não, tanta fita. Não. Desde a outra parte já veio o fim. Não sei se eu não. Vamos ver pesquisa de Roger. Quem morreu? Quem perdeu uma vida? Uma máquina. Ele dá uma vida pra mim. Se ele tiver com fita suficiente pra... Gente, ele pega o fita, mas é nosso mapa.
fiz eu fazer essas máquinas. Gente, imagina o dente fazendo o quê? Na traseira eu tive que sacrificar nas minhas vidas só pra aquele filho sobreviver. Porque senão já era. Gente, a Tish ficou louca igual eu. Gente, dessa vez não fiquei tão louco, porque eu quero sobreviver pra achar outro tirar o Sprout. Quero achar ele. Bora lá sobreviver. Não morre. Caiu os cabos dos principais. Astro, Shelly, Peebles e e Sprout. Sprout. Fazendo isso. Calma aí, pessoal. Voltei, pessoal, aqui. Quero ver quem vai conseguir. Gente, eu não quero mais ficar aqui nessa escuridão. Obrigado. A boa? Da copy? Assim, gente, eu não consigo nunca. Os pauteados. Eles são... Não me vê, por favor. Estou... Gente, eu vou montar de vídeo fazendo isso só pra não ser visto. Logo. Vou tirar uma escuridão, que vai tomar bright.
Tem um andar 9 conseguindo sobreviver. Eles conseguiram sobreviver a dente. Vocês estão entendendo a dente. Eu acho que eu consigo também sobreviver ao escuro. Posso ir? Ah, gente, minha cachorra. Já apareceu vivos? Mas eu digo mesmo. Tô lascado. Eu termino aqui. Bora lá, bora lá, bora lá. Nossa, não. Tá ali essa pop. Aqui, ó, tira essa pop. Gente, os caras já se a gente consegue fazer um outro. Eu espero que você tenha mais uma fita se ele tiver fita, né? Pega a fita. Toda deixando. Agora fazer essa máquina. Ele vai igual aquele vídeo, sabe? Quando vai fazer máquina, aí você vai ver, pessoal. Aí eu tô com fome. Mas aí o corte, a parte dele é pra fazer a máquina. É horrível, gente. É horrível. Ai, gente, eles fazem coisa pra terminar com esse parte já terminou dele. Um Sprite e o Cosmo. Cada um decidindo o seu destino. Eu consegui um pouquinho de pesquisa do Davi, né? Vi não, não sei o que eu tô pensando. Estamos cercados.
E o vídeo acabou, né? Não acabou, né? Ai, gente, foi legal gravar com vocês. Eu consegui sobreviver o For 10. Só For 10. Eu tô aqui com rosa. Bora ver quanto eu tô com vocês agora. 24,35. Ó, vou mostrar. Ó, eu já tô com 84 pontos, ó. Vou chegar aqui com 27. E agora eu quero mostrar os personagens que eu consegui, gente. Eu comprei a Dazzle Weasel. Olha aqui. Vintage. Vintage. Você sabe o que é vintage? Deixa eu mostrar como é vintage. Gente, vintage é skin vintage do seu personagem. Vários. Eu tô juntando pra comprar o quê? Glisten. Eu quero comprar, deixa eu já comprar. Nossa. Mas vamos finalizar, né? No próximo, que foi. Pessoal, já vocês tenham gostado, e eu logo vou trazer mais vídeos da roleta. Essa é a parte 1, vai ter mais partes. E gente, e também essa roleta pode decidir um time que vocês quiserem. E eu quero que vocês deixem bastante like para uma parte 2 desse negócio lá, para decidir qual vai ser o meu personagem que eu vou usar. E também também pra time. Por favor, se inscreve também no meu canal para a gente conseguir chegar em 100 inscritos. Vai ser muito bom quando a gente chegar em 100 inscritos. E antes de finalizar, eu quero falar uma coisa. Aqui é o canal da minha amiga, gente. A minha amiga Micaele, ela tá postando um vídeo. O nome do canal dela é Micablox. Por favor, se inscreva no canal dela para ela conseguir vários inscritos. Ó, deixa o like, ative a notificação para todas as coisas dos vídeos e veja vários vídeos dela. Deixa um like para ajudar ela, para ela conseguir chegar a 100 inscritos igual eu que eu quero chegar. Por favor, gente, ajude ela. Tchau, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau!